Olá, meu nome é Rubiana, sou fisioterapeuta formada pelo IPA há 6 anos, faço formação em osteopatia pelo Instituto IBO. Venho acompanhando o Teles nas preparações das lutas, né? A preparação do Teles começa bem antes mesmo do momento da luta, onde é feita uma abordagem com osteopatia, que tem ideia de manter o corpo, né, alinhado na questão da prevenção das lesões dele. Próximo do período pré-luta, a gente entra com algumas abordagens de liberação miofascial e drenagem, intensificando então nas últimas semanas, principalmente a liberação e as drenagens, né, para ajudar nesse período dele de pesagem. É isso então como funciona o tratamento do Teles aqui dentro do Espaço Reativa.